Cronópios é um site de literatura usado como veículo de divulgação para novos escritores e leitores. Em 5 anos de existência, já foram criados mais de 4 mil textos sobre estudos literários, além de vídeos documentais. É uma nova tecnologia que permite que mais pessoas conheçam o que está se produzindo, a produção de novos autores, poesia, contos, etc. É um espaço para pesquisa, é um espaço em que tudo que é publicado, ele fica registrado ali dentro do site. É possível encontrar categorias de poemas, prosas, artigos, ensaios, críticas. Nós temos autores todo o Brasil e da América Latina também, alguns. E o leitor, quando chega lá, ele tem um panorama da literatura contemporânea brasileira hoje. As pupilas do homem se alargam quando eles dirigem os olhos para uma mulher bonita. Pupila dilatada só é possível tendo prazer, minha gente. E a mulher bonita é mais amada que a feia. Já viram um homem diante de uma bela fêmea? Nós recebemos cerca de 200 textos diariamente de escritores do Brasil inteiro querendo publicar, né, esse material no site. Nós queremos também abrir para novos autores sempre, né? Ao lado de um consagrado, tipo Augusto de Campos publica no Cronópios, né? Sérgio Santana publica no Cronópios. A gente coloca um menino de 18 anos lá, colocando seus primeiros contos. Inclusive, teve alguns, até que teve resposta lá no café, de dicas para ele. Os jovens hoje passam uma parte importante do seu tempo na internet e a possibilidade de trabalhos realizados através da internet é enorme. A internet desperta o interesse do leitor a partir do momento em que ela trabalha com diversas linguagens. Não só o texto escrito, mas a possibilidade de você trabalhar com hiperlinks dentro desse texto, que pode trazer uma informação adicional a respeito do autor, fotografia, a linguagem audiovisual, o vídeo. Tudo de bom, tudo de bom. Você merece tudo de bom. Então, a ideia é, de fato, trazer o mundo dos livros e o mundo da livraria para um público cada vez maior através da internet. A mãe se aproximou chorando. Foi então que ela contou para o pai o que aconteceu na gravidez. A partir daquele dia, o pai foi trazendo pássaros diferentes para testar o dom do filho. E o menino imitava qualquer canto perfeitamente. Dentro do portal Cronópios, por exemplo, existe o site Cronopinhos, que é um site voltado para a literatura infanto-juvenil. A maioria dos textos não são textos muito longos. Ele pode se deparar com um poema, ou com um conto, ou uma análise a respeito de algum escritor que ele tem algum interesse especial. Isso acaba sendo bastante interessante. O aluno, em pé, ele pode ler textos, poemas e ser apreciado pelos outros alunos também nessa leitura. Eles podem também ser gravados e transmitidos ao vivo, serem colocados na internet para que outras pessoas, outros professores, outros educadores ou outras crianças possam ter acesso à informação que está acontecendo ali dentro daquela sala de leitura. Através da internet. Todo esse conteúdo trabalhado pode sair dentro das salas de leitura e para a própria casa desses alunos, a família desses alunos, que eu acho que o incentivo também não tem que ir só para o aluno, mas muitas vezes esse aluno ele pode incentivar a leitura dentro da sua própria casa. Os seus pais podem voltar a estudar muitas vezes, né? Aprenda com os alunos. Não tenha medo de internet, não tenha medo de tecnologia. Tecnologia é uma coisa humana. Use e abuse da tecnologia.